contrário? Primeiro, depois, peraí, quando eu te falar, tá? Faz assim, ó. Tipo. Não, agora não. É, depois. Rapaz, Bel. Entra mais gente. Oi, Lohane, tudo bom? Rapaz Eliseu, tudo bem? Entra mais gente, entendeu? Aí vai. Entrar mais, senão não dá. Pai, senhora Antônia, como você tá, minha amada? Você tá bem? Entra mais gente pra gente não começar a oração, tá? Esperar mais gente. Paz, irmã Luzia, você tá bem? Oi, Diaconisa Kelly. Dá mais pra nós. Tá, tô indo. Começar a oração, gente, tá? Vamos, quem puder orar comigo, tá? Me ajuda em oração aí, tá? Vamos repreender esse mal, tá bom? Que Deus é conosco, tá? Vamos começar. Aí. Primeiro. Entendeu? Deus de poder, Deus de glória. Mais uma vez, Senhor, entramos em tua presença, Pai, para glorificar, engrandecer seu santo nome, Pai. Olha, Senhor. Meus irmãos orando comigo, Pai, nesta madrugada. Ô, Senhor, repreende todo esse mal, Pai. Nos ajuda, Senhor. Precisamos tanto de Ti, Senhor, nesse momento. Ô, aleluia.
Glória se damos todo momento, Pai. Nos ajuda, Pai. Nos protege, Senhor, desse mal, Pai. Ah, Senhor, vai abençoando meus irmãos, Senhor, nesse momento, Senhor. Me ajude, Senhor. Mais uma live que eu estou fazendo, Senhor. Mais uma oportunidade, Pai, de estar na Tua presença, Senhor. Oh, Senhor. Senhor, abençoa aquelas pessoas que eu te peço todos os dias, Senhor. Entra com providência, visita cada vida, Pai. Cada pessoa, Senhor, que está orando comigo, Senhor. E está me ajudando em oração, Senhor. Oh, aleluia. Glória a Deus, Senhor. Oh, Senhor, vai abençoando, Senhor. Meus pastores, Senhor. Pastor Claudinei, pastora Marta, Pai. Visita a família, Senhor. Visita. Glória, glória, glória se damos a todo momento, Pai. Visita, Senhor, cada família, Pai. Cada pedido de oração, Senhor. Entra com providência, Pai. Cada vida, Senhor. Glória, glória, glória a Deus, aleluia. Louvado é teu nome, engrandecido é ti, Pai. Ô, Senhor, abençoa, Senhor, meu sobrinho, Senhor, a Débora, Pai. Ai, naquele lugar, tão longe, Senhor. Ai, que saudade, Pai. Ô, Senhor, mais um dia eu sei que há de ver, Senhor. Vai, Senhor, entra com providência, Pai. A vida de cada irmão, Senhor, verdade em Cristo, Senhor. Essas mulheres guerreiras, Pai. Ô, Senhor, presbítero Luiz, Senhor, Alaci, Pai. Diácono Edson, Senhor, sua família, Pai. Entra, Senhor, vai visitando, Pai. Visita o Dica, Senhor. Visita a Cris, Senhor. Visita a minha patroa, meu patrão, Senhor. Ah, Senhor, vai visitando, Senhor. Visita todas aquelas pessoas que eu te peço, Pai. Repreende esse mal, Senhor. Nos protege, Senhor. Nos abençoa, Pai. Oh, aleluia. Louvado é teu nome, Senhor. Glória, glória, glória a Deus. Aleluia. Oh, Senhor. Senhor, vai visitando, Senhor. Todas aquelas pessoas, Senhor. Os hospitais, Senhor. Entra nos corredores, Senhor. Ai, nas... Aleluia. Pai nosso que está no céu, santificado seja vosso nome. Venha a vós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Mas não deixe cair em tentação, mas livrai do mal. Pois teu reino é o poder e a glória para todos sempre. Amém. Amém. Pai do Senhor. Amém, abençoado, a paz. Ô, acena aí com a mãozinha aí para ver se vocês estão me ouvindo. Por favor. Porque tá toda hora, tá parando. Alô? Obrigada, Senhor, por tudo, Senhor. Alô? Estão, né? Agora, gente, acabou a oração. A paz, eu vou cantar um louvor, tá? E todo mundo, toda hora tá caindo. Segundo lá. Beleza. Vamos. Alô? Pai, Senhor, pastora. Pai, Senhor, me desculpe aí, gente. Deu um probleminha aqui, tá? Mas vamos continuar. Com Deus. Intermináveis, eu só chorava. Bem no auge da minha dor, nada me consolava. Mas eu sobrevivi como a águia solitária. E a sorte de novo sorriu pra mim. Deus
me escondeu bem debaixo de suas asas. Nenhuma peste me matou, nenhuma flecha me atingiu. Eu aprendi a ganhar, perdendo eu aprendi a subir, descendo. Doeu, doeu, mas eu cresci e cresci, diminuindo, apareci, desaparecendo. E o poder de Deus na minha fraqueza me aperfeiçoou. Vamos aí, gente. Tem coisa boa chegando. Tem algo acontecendo. Não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Aleluia. Coisa boa chegando, tem algo acontecendo, e não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Oh, aleluia, coisa linda, gente. Aleluia. Pai, Senhor, Érica. Glória a Deus, aleluia. Aprendi a ganhar, perdendo eu aprendi a subir, descendo. Doeu, doeu, mas eu cresci e cresci, diminuindo, apareci, desaparecendo. E o poder de Deus na minha fraqueza se aperfeiçoou. Tem coisa boa chegando, tem algo acontecendo, e não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. E coisa boa chegando, sem algo acontecendo, e não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Oh, aleluia, glória a Deus, aleluia. Vivi, sobrevivi, sobrevivi, oh, aleluia, glória a Deus, aleluia, Pai do Senhor, irmão, oh, aleluia, obrigada, Senhor, glória a Deus, Pai do Senhor, pastora, rapaz, meus queridos, escuta, eu vou cantar mais um, tá? Isso aqui, Noite Travessoeira. Vamos cantar mais um louvor. Depois eu entro na palavra, tá? Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Pai do Senhor, Fernando. Aqui neste momento, tua presença é real em meu viver. Seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Oh, oh, Deus te trouxe aqui para aliviar o
teu sofrimento. Oh, Ele é autor da fé, no princípio e ao fim, e de todos os teus tormentos. Ainda se vier noites traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Deus te quer sorrindo, meu irmão. Ainda se vier noites traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. A voz, a dor vem o alegria. Deus é amor, Ele não te deixará sofrer. Oh, oh, Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. Ele é autor da fé, do princípio ao fim, e de todos os teus tormentos. Aleluia! Ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, aleluia, glória a Deus. Ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará é fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Deus te quer sorrindo. Mas Deus te quer sorrindo. Glória a Deus, aleluia. Obrigada, Jesus. Obrigada, pessoal. Obrigada, Diaconisa Adriana. Pai do Senhor, minha querida. Gente, vamos abrir na palavra 18. Oh, perdão. Lucas 18, 8. Vamos falar da história de Zaqueu. É, se tiver com sua Bíblia aí, quiser abrir, tá? E levantando-se Zaqueu, disse ao Senhor: Senhor, ei que eu dou aos pobres metade dos meus bens. E se alguma coisa tem defraudado alguém, tenho salvação a esta casa, pois também este é o filho de Abraão. Porque o filho do homem veio buscar e salvar o que se... Zaqueu era um homem que ele tinha interesse de conhecer Jesus, né? Por isso que ele subiu, né? Já tá toda hora parando aqui. Homem, né? Pequeno, ele não... Quer dizer, ele não conseguia ver Jesus, mas o interesse dele é conhecer, né? Ele queria conhecer, porque era um homem pecador, um homem que... Ele roubou muito dos pobres, né? Porque como ele era cobrador de imposto, ele roubava. Então, ele tinha interesse de conhecer Jesus. Aí ele subiu na árvore, mas Jesus já tinha visto ele lá. Aí falou: Zaqueu, desce depressa, porque hoje convém entrar na tua casa. Mas Zaqueu,
um homem pecador, como Jesus vai entrar numa casa de uma pessoa que só peca? Mas Jesus viu o interesse dele por ele. Aí ele pegou e falou assim: vamos na tua casa que nós vamos conversar, né? O que que eu entendi dessa? E ele queria ser salvo. Ele queria ser salvo por Jesus. E muitas vezes a gente tem que se arrepender dos nossos pecados. Porque a gente quer bênção, tudo. Mas e a nossa salvação? Como que fica? Entendeu? Então ele chegou e falou para Jesus: eu vou devolver tudo, 4 vezes mais. Entendeu? Vou devolver 4 vezes mais para as pessoas que eu roubei. Foi aí que Zaqueu, ele viu que ele começou a ter amor pelas pessoas, ele começou a ter. Ele não tinha, né? Porque ele roubava, ele não tinha amor pelas pessoas. Então ele começou a sentir amor. E Jesus salvou ele. Porque ele tinha interesse. Zaqueu tinha interesse no em Jesus. Jesus, ele viu que Zaqueu estava disposto a mudar de vida. Entendeu? Então, o que acontece? Somente depois do compromisso assumido de Zaqueu, se retratar com os pobres, que Cristo deu salvação naquela casa. Então, muitas igrejas, gente, prega prosperidade, por isso que fica muito cheio, né? E aquelas igrejas que às vezes está até vazio, é que prega a salvação. Entendeu? Então, Jesus, ele quer salvar nós. Então, isso basta de nós querer mudar de vida, nós se arrepender dos nossos pecados. Entendeu? Nós se arrepender de tudo que nós faz para Jesus dar salvação, porque o mais importante para a gente, né? As bênçãos é bom a gente, mas e a salvação? Como que fica com essa palavra, sabe? Zaqueu, ele se arrependeu desse tema, tá? Aí eu queria cantar mais um louvor para mim, Zaqueu. Pai, te acolho, Zaqueli. Glória a Deus, aleluia, aleluia, louvado é teu nome, Senhor. Como Zaqueu, eu quero subir mais alto que eu puder, só pra sentir, olhar para ti, aleluia. Chama sua atenção para mim, eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais, me dá sua paz. Faz tudo pra te seguir. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura. Sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti. Porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Oh, aleluia. Glória a Deus, aleluia, aleluia. Glória a Deus. Louvado é teu nome, Senhor. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti.
Aleluia. Chamar sua atenção para mim, eu preciso de ti, Senhor. Oh, aleluia. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno, Pai. Largo tudo pra te seguir. Aleluia. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, te ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Fale de milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, para todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Chama minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, te ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Oh, aleluia. Bom, gente, vou aproveitar essa live. Eu quero contar um testemunho que aconteceu para mim mais ou menos uns 4 anos. Tem muitos testemunhos que eu tenho para contar, muitos milagres que Deus tem feito na minha vida, através também, muitas vezes, do Ministério Verdade em Cristo, gente. É uma casa de oração. É uma casa que você vê que tem pessoas ali de oração que oram pela tua vida. Sabe, eu sofri um acidente uns 4 anos atrás e eu não gosto nem de falar porque é meio dolorido, uns 4 anos atrás eu sofri um acidente, trabalhei na casa de uma mulher com uma dificuldade muito grande que eu tava na minha vida, aí eu peguei e fui, eu pedi para ela deixar fazer uma faxina na casa dela, porque eu tava com umas contas para pagar. Se ela podia deixar eu trabalhar, e ela falou para mim assim, Ivone, eu não tenho dinheiro para te dar. Eu falei, não, depois que você receber, você me paga. Aí eu peguei e fui. Quando eu cheguei lá, eu fui. Aí quando... Eu tenho mania de não passar pano na casa. Eu gosto de lavar, né? Pra deixar que passar pano, eu gosto de esfregar o chão. Aí esse dia eu tava lavando a sala dela e caí. Eu me escorreguei, levei um tombo. Que eu tive que ficar... Eu quebrei meu braço. E levei 7 pontos na testa. Aí, naquele dia, ela se assustou muito, né? Na época que a minha filha, meu neto, tinha 5 meses. Muita gente sabe que ele tava guardado. E aqui dependia só de mim. Aí, o que, que aconteceu? Aí, eu quebrei o braço, fui parar no hospital. E chegando lá,
Eu chorei muito, chorei, chorei. Fiquei desesperada e não tinha médico para me atender. E eu comecei, meu braço doendo e o sangue caindo, e o sangue escorrendo. Aí, quando eu cheguei, aí eu chorando e todo mundo olhava para minha cara, e o hospital todo olhando e aquele desespero. Aí eu sentada num banco assim, aí tinha um médico assim que parou assim na porta, olhou para mim assim, falou assim para mim assim: "Entra aqui na minha sala." Aí quando fui ver era ortopedista, né? E olha que naquele hospital para ter ortopedista era meio difícil. Aí ele falou assim: "Ó, você vai fazer uma raio-x e você vai curar esse seu. Você vai levar uns pontos aí na testa, que tá escorrendo muito sangue." Escorria, escorria. Cheguei, olha. E fui tirar o raio-x e ele falou assim que tava. Ele falou assim: "Ó, teu braço tá quebrado, você vai ficar 42 dias parada." Eu falei: "Doutor, não faça isso comigo." Eu falei assim: "Eu não posso fazer nada. O que tá mostrando é o raio-x que eu tô. Que tá acusando aqui." Aí eu fui. Falei: "Tudo bem." Aí cheguei em casa. Eu frequentava outra igreja. Isso aí tem, acho que é uns 5 anos. Eu frequentava outra igreja. E eu falei: "E agora? Tudo isso." Aí passou, aí eu liguei para uma líder minha, comecei a falar o que estava acontecendo comigo. Ela falou assim: "Vou ver o que que eu posso fazer por você, mas eu não te prometo nada." Aí passou uma semana, 2 semanas, e eu com meu braço quebrado, que não podia trabalhar. Cancelei todo o meu serviço, liguei para todos os meus patrões falando que não dava para eu trabalhar. Aí eu cheguei e aí depois de um dia ela pegou, falou assim: "Eu vou tentar achar uma cesta básica para você lá na igreja." Aí eu peguei e falei assim, falei: "Tá bom, só que lá para você conseguir uma cesta básica, ali ela já tinha contado as pessoas. Era só para as pessoas que tinha cadastro e eu não tinha. Que todo mês a igreja entregava essa cesta básica." Aí passou um dia. Aí eu falei: "Tudo bem." Falou: "Oi, Ivone, eu não consegui. Mas eu vou ver o que eu posso fazer por você." Aí foi umas 9 horas da noite. Aí foi uma. Mas 9 horas da noite ela bateu aqui em casa. Falou: "Olha, não consegui a cesta para você, mas eu fui lá no Extra e comprei uma cesta básica para você." Aí ela veio e me deu essa cesta básica. Ela falou assim: "Ó, o que você estiver precisando, que eu puder fazer por você, eu vou fazer, tá?" Aí nisso, e foi passando, foi passando. Falei: "Meu, eu não posso só ficar nas custas dela, né?" Aí eu comecei a orar, comecei a pedir, comecei. Falei: "Meu Deus, e agora? O que que eu vou fazer?" Meu neto dependia de mim, ele tinha 5 meses. E minha filha também. Passou um dia. Aí daqui a pouco, meu sobrinho que morava aqui, que hoje ele não está aqui, com a glória de Deus, ele mora na Austrália, trabalha lá, entendeu? Aí ele pegou e me deu um cartão para eu fazer uma compra para mim. Falou: "Ó, pega esse cartão e faz uma compra para você. Não importa quanto você gaste, faça uma compra." Fez uma compra para mim. Aí eu falei assim: "Bom, comida, graças a Deus, eu tenho. E agora, e as minhas contas? Como que eu faço, meu Deus?" Aí eu falei assim: "Tô com as minhas contas para pagar, luz para cortar, água para cortar, fralda para comprar pro meu neto, e aí?" Aí você olha o trabalhar de Deus na tua vida, no teu, nas coisas que ele faz por você. Aí ele pegou, aí não sei o que o meu sobrinho falou para mim, falou assim: "Por que você está chorando?" Aí eu falei assim: "Porque eu tô vendo a hora de tudo cortar aqui." Aí ele pegou, olhou para mim e olhou para aquela criança. Olhou e falou assim: "Dá todas as tuas contas aí que eu vou pagar para você." Pegou, pagou, colocou tudo em dia e foi indo. E foi indo, fui, voltei no médico e eu querendo trabalhar.
Gente, tudo que eu fiz, todas as pessoas que me ajudaram, me conhecem. Eu não sou de dar, não sou de ficar parada. Quem sabe a minha luta, todo mundo sabe a minha luta. Não sou de pedir para ninguém que eu puder abençoar, ajudar, eu vou. Mas pedir, aí eu vou ter que fazer. Aí ele pegou e pagou, né? Todas as contas, passou um tempo. Passou um tempo, fui no médico. O médico falou que não estava bom ainda meu braço e doía muito, doía muito. Doía muito. Eu falei, não tá bom, eu vou engessar seu braço de novo. Eu falei, Senhor amado, o que que eu vou fazer da minha vida? Tô dependendo das pessoas para comer. O que que eu faço? Aí passou um dia. Falei, agora. Aí eu subindo na parte assim da Ponte Rasa, do Negreiro, encontrei uma prima minha, que ela mora ali no alto da Ponte Rasa. Falou assim pra mim assim, Ivone, meu marido comprou muita carne, não, tem muito, e nós não estamos dando conta. Você quer um pouco para você? Falou, ô, Glória, agora. Então vamos lá. Falei, não pensei duas vezes, vamos lá. Encheu a sacola, enchi meu freezer de mistura. Gente, se eu te contar que no meu armário tinha 8 pacotes de arroz, que nem eu trabalhando ia comprar isso, né? Eu conseguia comprar isso. Tinha 8 pacotes de arroz. Começou. E foi passando. Você vê que Deus, ele não desamparou eu nem um minuto. Entendeu? Não desamparou eu nem um minuto. Aí passou um dia. Aí eu falei, aí passou mais ou menos um mês e pouco. Meu neto, aí começou a faltar, né? Porque tem 42 dias que eu tava começando a acabar, né? Aí passou um dia, aí eu peguei. Entrei no banheiro, comecei a orar, pedir para Deus, Senhor, seja da tua vontade, mas põe um anjo aqui na minha porta, Senhor. Aí comecei a chorar dentro do banheiro. Como tinha gente na minha casa, aí eu não podia. Aí eu tive, me fechei lá no banheiro e comecei a pedir. Aí quando eu sentei aqui na mesa, veio uma pessoa que quando Deus manda, até o diabo obedece, né? Não é aquele ditado? Aí, em 10 minutos que eu acabei de orar, veio uma pessoa aqui, batendo aqui na minha porta, chamando minha filha. Aí era um amigo do pai dele. Veio trazer R$ 500 para nós. Olha que Deus maravilhoso que eu sirvo. Entendeu? Quem conhece minha história. As pessoas falavam para mim que só me ajudava porque eu era uma mulher guerreira. Entendeu? Só te ajudo porque você não é de ficar de corpo mole. Sabe? Aí eu vi que Deus, naquele momento, ouviu minha oração. Então, muitos milagres, muitas coisas assim, Deus fez na minha vida. Agora, esse tempo agora. E por isso que eu falo, a gente tem que agradecer. Falar, eu fui trabalhar e todos meus patrões estavam me esperando. É difícil, hein, gente? Todos estavam me esperando. Falou, não vou pôr ninguém no teu lugar. Eu vou te esperar você se curar. E me curou. Comecei a me levantar de novo. E agradeço, não esqueço as coisas que as pessoas fazem na minha vida. Eu não esqueço, isso aí você pode ter certeza. Eu não esqueço. Por isso que às vezes eu abençoo, porque eu sei que eu sou uma pessoa abençoada. E creio que muitos de vocês são também. Entendeu? É agradecer, chorar, se humilhar nos pés do Senhor, porque só Ele é digno. Agora esse tempo agora atrás, agora esse tempo. Eu nunca tive esse negócio de ter sorte de ter recebido dinheiro de governo, não.
Uma vez tentei Bolsa Família, não deu certo. Deixei pra lá, sabe? Eu tava precisando comprar uma pia, um gabinete pra minha cozinha. Meu gabinete estava todo, tava caindo, tava vendo a hora de cair. Aí Deus me abençoou com dinheiro, eu pude comprar. Aí, irmão, quando o pedreiro tirou a pia, você acredita que a minha encanação tava toda ruim, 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 ruim. Aí ele falou assim, olha, ou nós faz uma encanação nova, ou você vai logo, logo perder seu gabinete. Aí eu falei, não, se for para fazer uma coisa, vamos fazer uma coisa bem feita. Fiz novo encanamento na minha cozinha, sabe? Que minha água estava minando no chão da minha cozinha. Olha o perigo. Não estava tendo nem encanamento, nem a água estava indo pro esgoto. Ele olhou. Mas a minha intenção era só comprar o gabinete, a pia não. Eu falei, não vou ter dinheiro para comprar a pia. Mas Deus me abençoou com esse dinheiro. Aí eu peguei e já comprei tudo de uma vez. Falei, não, se for para trocar, vou trocar tudo. Troquei e ele fez novo encanamento. Um amigo meu me cobrou muito, muito barato para fazer isso, para colocar em mim, ou para colocar a pia e o gabinete, entendeu? Então são coisas que Deus faz no mínimo detalhe na vida da gente. Me deu uma casa, me deu um lar, me deu uma família, me deu um nome, porque muitos conhecem que eu não fui criada por minha mãe nem por meu pai. Eu saí de um orfanato há 6 anos atrás, ou 6 anos, com 6 anos de idade. É 6 a 7 anos. Eu fiquei num orfanato, entendeu? Que me adotou. Foi uma tia minha que me adotou. Muita gente conhece a minha história, que eu já contei para muitos. E me deu uma casa, me deu uma família, me deu escola. E agradeço a ela. Hoje ela não está no meio de nós, entendeu? Mas me deixou amparada, mas com a ajuda de Deus. Que Deus, como ele fala, ele cuida dos órfãos e das viúvas. Ele cuidou muito de mim, cuida até hoje. Eu agradeço a minha oportunidade, tá? Eu não... Tô aproveitando aqui que é mais fácil falar pela live do que pela igreja, né? Você tá entendendo? Então é isso que Deus faz em nossas vidas. O testemunho. Conta os testemunhos, os milagres. Por isso que muitas vezes a gente recebe bênção, a gente deixa Deus pra lá. Eu não deixo. Eu não deixo porque eu sei de onde ele me tirou. Entendeu? Eu não deixo. Porque ele é tudo na minha vida. Eu agradeço a minha oportunidade, vocês que me acompanharam na live, me perdoa alguma coisa aí, entendeu? Sabe? Diaconisa Adriana, tô com saudade de vocês todos, gente. É difícil. Quero também aproveitar essa oportunidade, esse projeto que a pastora tá fazendo. É uma coisa linda, maravilhosa, que Deus abençoe a tua vida, pastora. Deus é na tua vida que te multiplica muito mais. Entendeu? Multiplica a tua vida 100 vezes mais. É um projeto que muitos estão participando. Que Deus abençoe cada um que está participando, que ajudou, tá? Que Deus recompensa 100 vezes mais na vida de cada um de vocês. Tá bom? E aproveitando, né? Fazer um apelo. Se alguém quiser aceitar Jesus como seu único, suficiente salvador da sua vida, que levante a mão e fala, Jesus, escreva meu nome no livro da vida. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Coraçãozinho. Beijo, meus queridos. Ok, pastora, eu vou mandar. Beijo.